Acharam os peixinhos? Olha lá aqueles lá, ó. As carpas grandonas aqui, ó. As carpas grandonas aqui, olha. Eu vou pegar uma, pai. Olha a brancona ali, olha. Eu tô com medo de comer. Pegou, Ló? Ô pai, eu consegui encostar em um grande. É? Vamos. Bora andar de patins? Mas é difícil, olha. Ó. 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 Vou dar um na boca dele, hein? Quer ver? Não, você me dá um pedacinho também? Então, calma, toma. Isso. Calma, calma. Vamos ver, Ló. Toma aqui, toma aqui. Pega a mão aqui na minha mão. Me dá um pedaço. Peraí, deixa eu ver se você vai pegar na minha mão. Tá gostando? Ei, João, tá gostando, cara? Gigi, Deus. Toma, toma. Na boca, aqui, ó. Olha que confusão. Oh. Ah, pega agora na boca. Ei, que mordeu. Não tem dente, não? Não dói, não? Não. Aqui, ó. Eu já... Aqui. Fala! Pula, calma! Aí, ó. E aí, Jota? Tá gostando, cara? Cadê? Cadê? Quem vai querer? Quem vai querer? Quem vai querer na minha mão? Olha esse grandão aqui, Jota. É o grande, né? Aqui, ó. Pai, cuidado pra eles não comerem a cama. Oh. Cuidado pra eles não comerem a cama. Mano. Tá bom, cara. Toma aqui, grandão. E você, Ló? Ó, quase. Ló. Ó, quase comeu na minha mão, cara. É meu. Pegou, Ló? Ele pegou na minha. Ele pegou nessa mão? Não dá, não? Ai! Quer ver, Ló? Ai! Quem quer mais? Toma. Eu tava com a mão. Ai! Toma! Ai! Ai! Segura, Ló. Fica, não. Segura, Ló. Fica não. Aí. Não. Não, oh, não. Não, pode vir. Vai, Ló. Ele não vai pode morder, não. Ele. Pode confiar na Gi. Não, vai. Aí, ó. Olha aí. Ah! Olha aí. Ah! Olha aí. Ah! Só assusta, bom. Depois que você... Vai, Ló. Vai, Ló. Aqui, ó. Vamos lá. Onde o peixe? Vai. Deixa a mão aí, Ló. Não precisa da Gi, não. Vai. Vai. Vai lá. Oi, peixe! Aí, ó. Pode ficar. Aí, ó. Olha aí, ó. Vai. Segura. Oi, peixe! Aí, ó. Tem mão demais aí, galera. Ele não vai, não. Oi, peixe! Ele, ó, tem que ser só assim. Pegou na minha mão. É? Vamos, João! Ah, João! Olha aqui, ó. Calma, gente! Aí, ele aqui, ó. Olha ele comeu. Quer ver, ó? Ele vai vir, aí ele aí, ó. Ah! Nossa! Eu fui passar a mão em outro peixe e ele pá! Aí ele aqui, Jota. Nequinha! Aí, ó, ele aí, ó. Oh, ah, o outro pegou, safado. Pegou. Cadê o branquinho? Branquinho! Tá lá no fundo. Branquinho! Oi? Pois não, nós não vamos poder ir lá. Então pega o patinho. Pega o patinho, vem.
Pode vir. Pode descer? Pode, pode. Dobra o joelho e abaixa, vai. Aí. Aí, Ló. E aí, João? E aí, João? Cuidado com o skate lá, hein? Cuidado com o cara do skate, hein? Sempre olha. Papai, olha aqui que eu vou. Vai lá. Ó. Ô João, vai lá em cima agora, ó. Ei, Simão. Aí, boa. Boa! Não vai descer, não? Vai lá, animal. Vai, força. Aí, véi. É, dobra mais, vai. Porque a roupa faz assim, você vai pra trás, ó. Desce o joelho, dobra os joelhos. Isso. Ó. Não, não vai. Subiu, subiu, subiu. Viu? Eu quero ver uma sozinha ali, ó. Agora dá pra você ir, hein? Vai, desce aí, vai. Aí, agora vai, Gi, ajuda ela. Vai lá, pode vir que você consegue. Vai. Oi, Gi, fica aqui. Pisa pra lá. Fica aí. Vai. Não! Vai, Lô, você desceu comigo, é de boa. Não, vai pra mais. Mais, isso. Mais um pouquinho. Pode vir. Joelho pra frente. Aí. Não vou dar. Viu? Pode ir. Cuidado, ó o João, ó o João. Espera os dois saírem. Tá. Espera o menino sair ali, ó. Vai, pode ir. Aí, ó ali. Deixa o menino sair. Deixa ele sair. Pode ir, vai. Vai, vai. Aí, ó ali, nu. Aí, ó. Vai. Obrigada. Vai. Aí, Lô. Vai lá. Aí. Pode ir mais uma, vai mais uma. Vai. Ah, pera aí, os meninos. Chuva, um banho de chuva. Acabamos de tomar uma baita chuva. Vai, vamos correr. João, vem cá pra você ver. Olha o estado do João. Olha, Ló, olha aqui. Olha o cara, olha aqui, João, olha pra mim, olha. Olha pra cá. Todo molhado. Aqui dá pra mim andar. Sem capacete não, né, Ló? Pai, vai, me tira. Olha aqui esse cara todo molhado. O quê? Olha esse cara todo molhado. Olha esse cara, o cara mais molhadão da chuva. Olha o cabelo dela. Pode ir lá? Oi? Na chuva não. Pode. Pode. A
Vai todo mundo gripar, vai todo mundo resfriar. Vai todo mundo ficar resfriado. Ô, cara, ó. Ô, Fogadão, volta pra cá. O casaco da Gi, cara. Já vi que seu casaco vai molhar. Ô, oh, vambora pro carro, ó, parou de chover. Ô, oh, Gi, vambora.